Atenção cruzeirenses da rede 6A1 para o top de 6 segundos. E aí galera, tudo bem com vocês? Bom, o Cruzeiro não jogou bem, mas conseguiu vencer o Bahia 1-0 nessa partida pela 24ª rodada do Brasileirão. Chegamos a 37 pontos, né? Estamos aí dentro do G6, continuamos em 6º lugar no campeonato. E isso é o que a gente pode tirar de bom dessa partida. Porque a exibição foi muito ruim, especialmente Thiago Neves, para mim, foi um cara que ficou muito abaixo daquilo que a gente espera. E não é novidade, né? Ele não vive uma grande fase. Se a gente observar aí, ele está a 9 jogos sem marcar gol, inclusive. Contribuiu com algumas assistências nesse período, mas tem sido assistências assim, cobranças de escanteio, né? Como foi no gol da vitória de hoje, como foi também na vitória sobre o Grêmio que nos classificou na Copa do Brasil, enfim. A gente mais uma vez se escorou aí nas boas defesas do Fábio, né? Na segurança defensiva. Na minha visão, houve até um certo favorecimento por parte da arbitragem, porque o pênalti que ele deu a nosso favor, né? Que o Thiago Neves acabou perdendo, foi muito parecido com o pênalti que ele não deu a favor do Bahia poucos minutos antes. Aquele pedido de pênalti do Bahia no final do jogo, eu acho que não foi nada. Mas teve um pênalti, sim, por empurrão do Hudson ali, que eu achei que poderia ter sido marcado se o juiz mantivesse o mesmo critério. O que não muda também o fato que o árbitro, né, o Wagner Riway, ele derrubou o Rafael Sobis num contra-ataque, cara. Assim, juiz muito ruim, sabe? A expulsão do técnico do Bahia foi correta, a expulsão do Lucas Silva também corretíssima. Lucas Silva, por sinal, também que, porra, não pode fazer isso, né, cara? Por mais que ele quisesse parar a jogada ali, se ele laça a mão na camisa do cara ali, velho, do Zé Rafael que tava arrancando, pronto, ele resolvia, mas ele segurou a camisa e acabou se jogando no cara que pegou por baixo, né, um carrinho por trás. Então a expulsão foi justíssima. O pessoal que ficou falando aí que o Grolli era maldoso e tal, a entrada do Lucas Silva foi até mais grosseira, sabe, assim, poderia ter machucado o cara, né? Então, às vezes, é que o cara erra ali o tempo, não sei o que passa na cabeça, não é que o cara é maldoso, o Lucas Silva não é um cara assim, a gente conhece ele de anos, mas às vezes os caras fazem a cagada ali em campo, é coisa que acontece mesmo. Enfim, o que importava que era tirar a vitória, a gente conseguiu, né? 1-0 foi construído graças a um gol de cabeça do Léo, após cobrança do escanteio do Thiago Neves. O Léo que vinha buscando esse gol há muito tempo, né? Não marcava desde o Campeonato Mineiro, mas finalmente conseguiu fazer esse gol muito importante pra gente. E agora é treinar, porque o time jogou muito mal, tá? É a base do time que vai jogar contra o Flamengo a decisão da Copa do Brasil. E foi bem decepcionante mesmo a forma como o Cruzeiro se apresentou. As jogadas não fluíram bem. O Rafinha se movimentou muito, mas Thiago Neves e Robinho estiveram muito mal. O Raniel também não conseguiu ser muito efetivo. As subidas dos laterais também não foram boas. E o Bahia conseguiu nos ameaçar nos contra-ataques. Então o Cruzeiro tem muito a melhorar. O Mano tem muito a trabalhar nessa semana aí. Valeu pela vitória, mas a exibição foi muito ruim. E o Cruzeiro precisa fazer melhor se quiser chegar a algum lugar na temporada. Bom galera, feito esse breve comentário aí da partida, tá? Deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal e usa os comentários para falar o que você achou deste Cruzeiro 1 Bahia 0, beleza? Obrigado por acompanhar, um abraço e até o próximo vídeo, valeu!